Em Israel, estamos no quinto dia da operação Guardião das Muralhas. Lançamos uma operação atrás do Hamas, uma organização terrorista que nos atacou com mísseis em nosso feriado. Era o dia de Jerusalém, em Jerusalém, e também nos atacaram em Tel Aviv, Gush Dan, e, claro, continuam nos atacando com uma barreira de mísseis na faixa de Gaza. E em localidades do sul, onde civis vivem um inferno, eles matam nossas crianças, matam nossos civis. Não há uma operação mais justa e moral do que a que estamos conduzindo. Nenhum país se sentiria ocioso diante de uma ameaça por míssil. Todo Estado tem direito à legítima defesa, à defesa de sua soberania e à proteção dos seus cidadãos. Discuti isso hoje, por muito tempo, com o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden. Agradeço muito o apoio dele e da administração americana por defender o direito de Israel à autodefesa. Devo dizer-lhe que não aprecio menos a quantidade sem precedentes de líderes mundiais em muitos países. 25 países já expressaram forte apoio a Israel. Na Áustria, na República Tcheca, na Eslovênia, a bandeira de Israel foi hasteada em prédios do governo. Não me lembro de algo parecido. Pode ter acontecido, mas me comoveu muito e quero dizer em favor de vocês, em meu nome, que estamos muito gratos por esses governos e que apreciamos muito sua presença conosco. Eles sabem e nós sabemos que as nossas ações são certas e necessárias. Continuamos a operar com força total. Aterrizamos golpes esmagadores nas organizações terroristas. Quem acende fogo é que se incendeia.